Olá, pessoal. Boa noite. Hoje é uma noite muito especial. A nossa convidada é muito especial. Eu tenho certeza de que vocês vão gostar muito do nosso bate-papo. Se vocês ainda não conhecem a Pepper, eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar. E se vocês já conhecem, vocês já são apaixonados por ela, assim como eu. Então, eu quero dizer para vocês que essa noite vai ficar aqui para a história mesmo desse canal, porque a Pepper é fantástica. E ela tá com um livro novo. Eu não escutei ainda ela falar sobre esse livro para ninguém. Então, nós vamos saber aqui em primeira mão tudo sobre esse livro novo da Pepper. Já temos aqui algumas pessoas chegando. Boa noite, Alice. Alice, eu já guardei a sua pergunta aqui. Vou fazer para Pepper. Olha lá, a Pepper chegou também, né? Tô vendo que tem gente que mandou pergunta na caixinha, né? E me mandaram direct também, né? Então, vai ser muito legal esse bate-papo. Aproveitem, pessoal, esse comecinho da live. Já vão chamando aí os colegas, principalmente, né? Tô vendo aqui que tem bastante autores, né? A Alice. Já manda um aviãozinho, Alice, pro pessoal, porque a Pepper tem muita dica boa para dar para os escritores. E se você é um leitor fã da Pepper, já convida os seus amigos também, porque como eu falei, a Pepper vai contar aqui novidades sobre o livro novo e também vai falar dos livros que já estão aí, né, que a gente já pôde ler. Então tem muita, muita coisa boa pra gente aproveitar hoje da Pepper. Bom, para quem não me conhece, eu sou a Francine Cruz, também sou escritora, sou autora de romances. Esse é o meu livro Amor Maybe, é um romance juvenil. Esse é o meu livro A Casa dos Dois Amores, também é um romance juvenil. E eu também escrevo livros técnicos. Esse aqui é meu livro de educação física. Inclusive, a Pepper já falou para mim que esse aqui tem vocação de best-seller, e a Pepper tem razão. Ele é o meu livro que mais vende mesmo. E para vocês verem como a Pepper sabe tudo, né? Ela olhou para a capa do meu livro e falou: "Esse livro tem vocação de best-seller", e acertou na mosca. Dá um oi aqui para Amanda, para Isa, Cibele. Muito bom. Eu já vou chamar a Pepper aqui porque eu tenho certeza que vocês estão aqui para ver ela, né? Então vamos convidar a Pepper aqui. Vamos lá. Chamando Pepper. Guardem aí também. Já tem bastante pergunta que o pessoal mandou, mas sempre dá tempo de fazer mais perguntas. Oi, Pepper! Ei, Fran, Tudo bem, tudo bem? querida? Melhor agora? Você me ouve bem? Te ouço bem, você me ouve? Ouço bem. Melhor agora que eu coloquei o fone, que eu tava tão Ah, empolgada que eu melhorou, esqueci de pôr. melhorou. Legal. Oi, Laísa. Oi, Michael. Ei, O Michael, pessoal, muito você. feliz aqui O pessoal vai encontrar vocês. chegando. É muito legal. Já falei para eles, Pepe, que nós vamos saber aqui em primeira mão sobre o livro novo, né? Não sei com aquela bagunça que teve aí no Instagram, porque segunda-feira você ia fazer uma live, né? Mas daí Sim. bagunçou tudo. Não deu, né? Não, Sobrou para mim, olha aqui. tá bom. As coisas não acontecem por acaso, né, Fran? Então, aí eu disse, Sim. não, teve motivo. Para tudo tem um motivo. Então, a gente tem que aceitar que algumas coisas a gente não tem poder sobre as coisas, né? Se isso aconteceu, vai que era porque não era para fazer. De qualquer forma, a live não ia ser naquele dia, mas eu estava conversando com a galera, que eu ia explicar e tal. Aí que eu vi que não ia ser naquele dia mesmo. Então, é que esse canal aqui é muito sortudo. A gente sempre consegue pegar as coisas em primeira mão. Quando eu fui fazer a entrevista com a Fernanda França também, era o dia que ela estava lançando o livro novo dela. Ela contou, ela falou assim: "Olha, o primeiro lugar que eu estou falando do meu livro é aqui". E agora com você, mesma Comigo coisa, olha que também, maravilha! você também. Pé quente, pé quente. Viu só? Vamos Então que vamos lá, eu vou só. te apresentar aqui para o pessoal. Tem o pessoal que é seu fã, que já está aqui.
Mas também tem gente nova, né, que quer te conhecer. Quando eu postei lá no, na minha página, o pessoal falou: ah, quem é a Pepper? Quero conhecer a Pepper, não conheço ainda. Então vamos lá. A Pepper não é nada mais, nada menos que a escritora best-seller do nosso país, gente. Quem não conhece tem que conhecer. É autora de livros de fantasia, de romance juvenil, apaixonada por vilões. Que é isso, Pepe? Pessoa! Vilões? Mas aquele vilão que é dual, né, Fran? É aquele É. vilão que não é totalmente mau, é aquele que tem aquela sementinha boa dentro dele, e a gente fica louca para transformar ele, pegar ele, né? É, Mas aquele que esses a são gente interessantes. ama odiar, né? Exato, aqueles que são duais, cheios de conflitos, ah, esses são incríveis. Legal. A Pepper também é pioneira na autopublicação aqui no Brasil. Depois ela vai dar dicas também, né? Eu já falei pro pessoal aqui, ó, ir convidando os amigos, né? Manda aviãozinho, porque vai ter dica quente aí da Pepper sobre publicação. Já teve pergunta, Pepper? Depois que a gente conversou lá, já chegou mais Então, é perguntas. Aí só, vamos ver tô se vai dar aqui para tempo. responder, tô aqui para responder. Bora lá. É. A Pepper também é palestrante, é também dá cursos online, né, Pepper? Sempre tá bombando. Eu já fiz o curso com a Pepper, foi maravilhoso, me abriu assim um horizonte. Quem é autor também tem que fazer esse curso com a Pepper. As E vagas estão além de tudo, ela. fechadas no momento, Fran. Eu fecho de vez em quando, porque lota. E eu não consigo dar atenção a todos. Então, nesse modelo que está, pode ser que eu faça um outro modelo, mas nesse modelo, tendo que dar atenção, como eu gosto de fazer com os autores, eu tive que fechar, porque eu não estava conseguindo tempo para consultório, que eu sou dentista, escrita, dar atenção, enfim, tudo, filho, casa, marido, cachorro, que por sinal dão muito trabalho, então todo mundo sabe como é complicado, né? Então, de vez em quando tem que dar uma paradinha, daqui a pouco eu reabro as turmas novamente, aí reabro uma turma novamente. Pois é, então vocês aproveitem aí, fiquem ligados quando ela abrir, porque realmente é bem limitado as vagas, né? E aproveitem, porque teve pessoas que me perguntaram lá nas caixinhas, né? Ai, como que a Pepper conseguiu tanto sucesso? Não sei o quê. Gente, façam um curso que ela vai ensinar o caminho das pedras para vocês ali, ó. Vai pegar na E mão, vai sem ensinar o firula, né? E beabá. sem firula, direto, né, Fran? É uma coisa que eu dou muito Isso. valor, e é uma coisa para quem estiver ouvindo aí, saiba que eu dou muito valor a tempo. Tempo é a moeda mais preciosa que nós temos. As pessoas pensam, mas dinheiro você recupera, tempo você nunca mais. Perdeu, perdeu. Então, eu, por ser uma pessoa que gosta de estudar, eu faço muitos cursos. E aí, ao fazer muitos cursos, eu vejo que muitos desses cursos são bons, mas muitos deles acabam sendo grandes demais desnecessariamente. Ao invés de ir direto ao ponto, fica rodando. E era uma coisa que sempre me angustiava. Meu Deus, eu sei, tá legal, mas vamos lá, fala logo. Então, eu quis fazer uma coisa prática. Obviamente que existem vários níveis, inicial, intermediário, avançado. A gente tem que respeitar os níveis em que cada profissional, em cada escritor se encontra. Mas entender que se a pessoa está mais avançada, então já pula direto para uma parte. Não vão perder o tempo dessa pessoa nessa parte. Eu acho isso muito importante. É, isso mesmo. Legal. A Nina perguntou ali do livro novo. Aguenta aí, Nina, que a Aguenta gente aí, logo, logo vai falar. Aguenta, aguenta, aguenta. Inclusive tem o mesmo nome da sua personagem, né, Nina? Nina. É, o mesmo Olha só. personagem da Nina, de não É, pare. isso mesmo. Então eu estava apresentando aqui a Pepper, né? Falei que ela é uma super best-seller e ela é autora dessa trilogia fantástica, né? Que é a saga Não Pare. Que também é uma trilogia, mas também tem o Máscaras, que faz parte, então já não é uma trilogia, já é uma saga mesmo. É um spin-off que ficou meio antes, meio prequel, meio sequel, ficou meio, né? Sim, mas enfim, é autora da Não Pare, também do 13, né, Pepe? Isso. E são livros assim que já venderam mais de 140 mil exemplares, livros físicos, e no Kindle é assim, milhões, né? Não é pouca coisa, é mais de 8 milhões de leituras. Então, parabéns para Obrigada, você. querida. Obrigada. E parabéns também, porque você é uma escritora que não para nunca, né? Eu já assisti algumas outras lives sua e você sempre fala assim: não importa, se tem alguém lá, não sei onde, que não me conhece ainda, eu tenho Eu que ir falo falar para essa pessoa muito isso para conhecer, né? todos os escritores. O escritor lança um livro, acabou de lançar.
daqui a pouco já esqueci. Se não pare, tem hoje 160 mil exemplares vendidos quase. Se, e no Brasil nós temos 200, sei lá, 240, sei lá, milhões de habitantes, vamos botar 200 milhões de habitantes. Então ainda faltam 199 milhões, 800 mil para conhecerem a obra, entendeu? Óbvio que a gente sabe que nem todo mundo vai ler, nem todo mundo é público para esse livro, mas dentro do universo, dentro do meu público, eu sei que muita gente ainda não conhece. Sei, e é nisso que os autores também têm que pensar. Não pense que só porque foi lançado, todo mundo já sabe que ele existe. Não. Quantas pessoas chegam e falam: caramba, não conhecia, estou vendo hoje. Nossa, você é brasileiro, o livro tem não sei quantos anos de lançado. E tem gente que nunca ouviu falar. É claro, porque ele é novo para muita gente. Para muita gente, eu vou apresentar ele como se fosse novo. Eu vejo ainda pessoas no Skoob, em várias outras plataformas de livro, começando a ler Crepúsculo, começando a ler Harry Potter. Para essas pessoas, esses livros são novos. Então, quem sou eu para achar que as pessoas conhecem meu livro? Não, muita gente, a maioria não conhece. E a gente aqui, como escritor, está na função de tentar apresentar a nossa história ao maior número possível de pessoas e não desanimar. É isso aí, ó. A primeira dica aí para os escritores, né? É nunca cansar de falar do Não seu pode. livro, né? Porque realmente sempre vai ter muito mais gente que não conhece do que conhece, né? E agora Então. vem a segunda dica, que eu acho muito importante, mas que eu vou pegar o link disso aí. O escritor nunca vai cansar de apresentar o seu livro a ninguém, Fran, se ele for completamente apaixonado pela sua história, pela história que criou. Eu, até hoje, eu falo de coração, eu sou apaixonada. Eu sou apaixonada por essa história aqui. Por que que eu falo isso? Porque eu realmente sou. Quem me vê vendendo meus livros sabe que eu sou, eu não estou de papo. Então, quando a gente ama muito alguma coisa, você não sente vergonha daquilo, porque não existe vergonha de amor. Você ama tanto que você quer que todo mundo conheça. Você vê seu filho lá, às vezes o bonequinho é feio e tal, mas você acha ele lindo. Você fica mostrando para todo mundo: ah, meu filho é lindo, os outros não estão achando, mas você acha, isso que importa. E a mesma coisa com os livros. Se você for realmente apaixonada pela história que você escreveu, você nunca, nunca, nunca vai desanimar em mostrar esse livro para ninguém a vida toda. Então, quando eu vejo autores com pressa de escrever, querer lançar rápido, eu falo: ei, será que está na hora? Será que não vale a pena deixar ele ali de molho um pouco? Será que não vale a pena deixar a massa fermentar e ver se é isso mesmo a história? Será que ela não pode melhorar? Porque depois que for lançada, obviamente que digitalmente você tem a chance de poder sempre ajustar o seu arquivo a qualquer momento. Está lá na Amazon, você tchit, tchit, ajusta aí, questão de horas, já está. Mas se for um livro lançado fisicamente, babou. Babou, a gente sabe disso, uma vez feita a impressão, esquece. Esquece. Então você vai ter que viver com aquilo. Então esteja certo se é aquilo mesmo que você quer colocar no mercado e não tenha pressa. Legal, Pepe. Então vamos lá para a primeira Bora? pergunta, porque tem bastante coisa. Vou começar aqui falando, né, que a Pepper é primeiro lugar como autora de ficção juvenil na Amazon. A saga Não Pare já alcançou assim milhões de leitores. Ficou 3 anos consecutivos no top 3. Olha só, né? Não é para qualquer um. E Pepper, me diga uma coisa. Perguntaram para mim para ver com você se quando você escreveu a saga Não Pare, você já escreveu pensando que seria, né, vários livros? Ou se você começou com aquele primeiro e depois, com o desenrolar da história, foi que você percebeu que teria que estender mais? Como que foi? Então, foi bem assim. Primeiro, quando eu lancei Não Pare, eu já sabia que seria uma história. Quando eu comecei a escrever Não Pare, na verdade, eu já sabia que seria uma história muito grande. Muito grande. Que ela não ia ficar pequenininha. Aí, obviamente, como eu disse desde o início, eu sempre tive o hábito de estudar, porque eu gosto, é meu. E aí eu comecei a pesquisar. E aí eu percebi que um escritor iniciante não teria muitas chances no mercado se ele tentasse conseguir uma editora logo de cara com um volume do tamanho do Código da Vinci, de, sei lá, desse tamanho aqui da Sarah J. Maas.
Não dá. Se você é Stephen King, você pode chegar com um tarugo de 1.000 páginas, que todo mundo vai ler, todo mundo vai comprar. Mas se você é um autor ainda iniciante, desconhecido do grande público, uma editora não pode, raramente vai arriscar. A não ser que você seja um influencer, youtuber, alguma coisa aí louca da vida, nem esses fazem isso, porque são espertos. E você não vai ser louco de entrar com uma obra muito grande. Você não terá competitividade para começar logo de cara, porque você não é conhecido. E segundo, nem as editoras vão querer arriscar numa obra tão cara. Então você tem que. Então, voltou, Fran? Estou te vendo. Voltei. Ah, eu fiquei com medo das pessoas também não estarem me vendo. Então, um autor, para ter chances, ele tem que fazer uma obra que seja comerciável, ou seja, que seja comercial. Ou seja, então eu vi que determinado número X de palavras, determinado número X de páginas, daria mais chances à minha obra. Mas aí eu vi que a obra estava ficando muito grande. E aí, o que que eu fiz? Não tive dúvidas. Eu já sabia que eu ia ter que passar a faca. E o que que eu fiz? Eu escolhi momentos importantes da trama para passar a faca. Então, quem lê Não Pare sabe que eu não fico reenrolando para começar o segundo livro. O segundo livro já começa de onde termina o primeiro. E eu adoro isso. Eu detesto, já falei, detesto pegar tempo das pessoas e detesto que peguem o meu tempo. Porque meu Eu tempo é acho que muito curto. é. Então, se a pessoa não leu, ela vai ter que ler um para emendar na história. Não tem flashback de volta ao passado. Não tem isso. Não, e a sua Embora na história é história. super. Você vai É correndo, né? rápido, ela é igual a minha. Você pega E e vai. segundo os leitores, tem que calçar um tênis de corrida Calça. antes de começar a ler, porque a sensação que tem é que vai sair correndo a qualquer instante. E é verdade, eu já Então li e foi essa isso. Então eu já sensação sabia que mesmo. seria. E foi assim, Fran. Eu já sabia que seria uma trilogia por conta do número de palavras. E aí, com isso, eu tic-tic-tic fui cortando nos pontos que eu achei importantíssimos e cruciais e que davam uma certa conclusão para partir para um próximo. Ai, que legal, Pepe. E olha Oi, só. gente! Tô vendo todos os queridos aí. É, tem bastante gente, que é a Ana, a Cindy, Isabelle. Ó, tem bastante escritor. Falei para você que ia ter bastante escritor aqui. Tem bastante gente querendo as dicas aí da Pepe. Ô, Pepe, tem uma curiosidade aqui. Eu não vi Pode você falar. falando sobre isso nenhuma vez. Talvez já tenha falado, mas eu não ouvi. É, eu reparei em todos os seus livros, você usa um epílogo com algum versículo bíblico, né? Ou é Coríntios, ou é João. Eu queria saber, e até eu fui olhar se era só no, na saga Não Pare, não, mas no 13 também, né? Eu queria saber o porquê disso, porquê É a dessa primeira vez que escolha. perguntam, tá? É muito legal, muito legal. Bom, eu coloco, número um, porque isso é uma coisa. Por dois motivos, para falar a verdade. O primeiro é porque eu sou cristã, né? Eu acredito em Jesus Cristo, e uma forma de que eu tenho, às vezes, de dividir minha fé. Eu acho que em tempos tão difíceis, e isso muito antes de pandemia, mas eu sempre acreditei que ter fé ou ter esperança, muitas vezes, é decisivo entre uma pessoa tomar uma decisão ou não na vida, enfim, é decisivo em momentos até de desespero a pessoa ter fé ou não. Então, eu sempre quis trazer uma palavra de fé, ainda que meu livro sejam livros de ficção. No futuro, meu filho, quando tiver condição, né, estiver maior e puder ler meus livros, eu quero que ele veja que a mamãe deixou para ele uma palavra de fé. Acredite, né? Independente de estar as coisas não estarem 100% do jeito que a gente gostaria que fosse, muitas vezes está muito melhor do que a gente mereceria que estivesse. Então, vamos ter uma pitadinha de fé. E o segundo ponto é mostrar o poder da palavra. Porque essas palavras foram escritas há mais de 2.000 anos. E estão ali, estampadas na frente de um livro escrito no ano de 2000 e tanto. Então, ou seja, a palavra tem poder.
E o que você escreve hoje, sabe-se lá, não estará escrito no livro de um autor, no prólogo de um autor daqui a 2.000 anos? Então, tenha carinho com as palavras que você coloca no papel, porque elas são a sua semente, a herança que você está deixando para aqueles que vão ler e para as gerações futuras. Ai, que bacana, Pepe. Muito legal. A Sara falou ali que ela adora que você coloca os versículos que inspiram ela. Olha só que Que bacana. legal, muito bom saber. Teve alguém que pediu para você mandar um beijo aqui. Acho que era Manda o mil! lá. Deixa eu ver se eu acho aqui de novo que subiu aqui. Deixa eu ver. Vamos mandar um beijo personalizado aqui. Ah, pede de novo para a gente ver porque subiu aqui. Eu perdi seu nome. Pede de novo que a Pepe vai Pede de mandar um novo. beijo. É tipo, aqui é tipo show da Xuxa, a gente manda Oi, beijo. Ó, aqui, ó. linda! Ah, aqui, ó. Lar dos Trindades. Não sei o nome. Mano, pediu beijo. Eu conheço essa linda, é a Rafaela, isso mesmo, é que eu não gravo o nome, é muita gente que fala comigo, mas eu lembro do rostinho dela, tudo bem, Rafa? Ela Já falou comprou ali. na máscara, ela estava comprar máscaras, a Rafa, se eu não estou enganada, é do Pará, é isso, Rafa? Eu acho que era, ela não é daqui do Rio, não. E foi muito legal ela dividindo comigo a história dela, e de vez em quando me bate umas loucas. Ei, Nádia, tudo bom, lindíssima? Então, de vez em quando, bate umas loucas, meu direct é muito lotado, né, Fran? Então, nem sempre eu consigo Imagina. responder. Então, eu ponho carinhas, né? Até para a pessoa ver que sempre quando eu posso, sou eu que estou ali, né? Então, eu fico lá botando as carinhas, pá, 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 pá. Tem vezes que me perco, né? Às vezes, vida, casa, enfim. Mas tem dias que eu tenho a louca e tenho um minutinho de folga, eu pego e mando uma mensagenzinha gravada. Ei, adorei ver você aqui, muito legal. E às vezes eu encontro amigos, eu faço amigos assim, de repente a pessoa me encontra. Então foi muito legal, isso aconteceu um dia e a gente virou amigos, né, Rafa? Ai, que legal. Bastante gente também dando boa noite. A Luciana também entrou, também escritora. E vamos lá falar de mais livros, né? Então, a gente estava falando que a saga Não Pare foi assim um sucesso, foi e é, né, um sucesso absoluto, mas o 13 também, né, foi assim em várias bienais, ele ficou como o livro mais vendido, né? Foi publicado também em Portugal. E agora também perguntaram, Pepe, entre os seus livros, qual que foi o mais difícil de escrever e por quê? Eu preciso ser muito honesta. Mais difícil de escrever para mim está sendo esse que eu estou escrevendo no momento. Foi disparadamente o mais difícil. Esses livros todos que eu escrevi, todos, são poucos, porque eu sou uma escritora que escreve poucos livros, mas eu acho que eu tive mais dificuldade não foi de escrever o livro em si, mas determinados personagens da história. E aí o livro ficava parado um tempo. Porque eu não estava feliz com a voz de determinado personagem. Foi o caso do Richard. Até o Rick, né? Até o Rick ter a voz dele, era para mim que estava começando, uma dentista escrevendo, eu lia e falava, ainda não é. Aí eu lia de novo, ainda não é. Ainda não é. Eu li não sei quantas mil vezes e o Richard falava, ainda não é isso. Porque ele tinha que ser o fiel da balança. Ele era a cebola que tinha que ser descascada. Então, ele não podia ser caricato, mas ele também não podia ser pitilico, assim, aquele cara que altos e baixos. Não era isso. Ele tinha um porquê atrás das ações. Então, hoje, quando as leitoras releem a obra, elas vêm falar comigo: caramba, Pepe, tudo tinha sentido, cada palavra que ele usou. Você vê que eu pensei realmente. Por isso me deu muito trabalho, porque se a pessoa, porque eu vejo livros que eu releio e penso, pô, não tem nada a ver. O personagem transformou em outra, aconteceu outra coisa. Você vê que o autor, ele foi meio que conchambrando e aí inventou o fim. E aí quando o leitor volta, mas esse personagem não era assim. Então, eu acho muito interessante quando eu pego histórias e que eu vejo que lá no início o personagem já agia estranho, ou falava de um jeito por conta do segundo, do terceiro, do quarto, quinto livro, você fala, caramba! Ela fez isso aí que eu fico apaixonada pela escritora. Eu volto e amo os livros da escritora, fico lá, tiete, porque eu vi que foi uma escritora que teve respeito com o leitor. Ela simplesmente não foi inventando, em cima de inventando, termina, coxambra aqui, coxambra ali, termina. Porque a gente sabe, a gente tem imaginação, a gente é capaz de inventar qualquer final e querer enganar o leitor. Mas os leitores atuais estão muito espertos. É nisso que o autor se engana, que pensa que vai dar essa coxambrada, porque o leitor vai até comprar.
Mas será que ele vai comprar uma próxima obra sua? Porque hoje em dia o leitor está muito mais crítico. E digo mais, ele está mais crítico, obviamente, sempre mais com o escritor nacional. Mas eu começo a perceber o leitor crítico também com obras internacionais, o que é bacana. Verdade. Começa a mostrar um movimento de conscientização do leitor que existe muito autor nacional de qualidade muito superior a autores internacionais. Muito superior. Só que, infelizmente, muitas vezes esses ainda não receberam marketing e divulgação de uma grande editora por trás para que o seu trabalho seja visto e reconhecido. Mas é nisso. Então, isso é muito bacana tocar esse assunto. Que legal, Pepe. Interessante você falar sobre isso. Porque eu também, o livro que eu terminei de escrever recentemente, agora foi para revisão e tudo, foi o mais difícil justamente por isso, para encontrar a voz. E eu ainda inventei de fazer quatro personagens principais, e cada um tem a sua voz, os quatro falam em primeira pessoa, e aí minha filha, para não misturar a voz de um com a voz do outro, ai, como foi difícil! Mas olha, esteja certa que ao término dá uma sensação de realização, não dá? Quando você vê cada um falando do seu jeito. Como é na realidade? Porque você tem vários amigos e só pelo jeito de falar, ah, já sei que esse é fulaninho, já sei que essa é ciclaninha. Só pelo jeito, você não precisa ver quem digitou, mas só pela fala ali, ah, já sei. Isso é muito bacana. E é até uma crítica, e olha que eu sou apaixonada por ela, mas é até uma crítica a Harry Potter. Só existe um único personagem em toda a saga Harry Potter que tem a voz própria. Não sei se você sabe, é o Snape. É o único. Se você procurar, o Harry não tem uma voz própria, o Dumbledore não tem voz própria, nenhum deles tem voz própria. Só o Snape. Você sabe quando é o Snape falando. É curiosíssimo isso. Mas isso só depois de um tempo que você começa a entender a mecânica por trás das vozes. Ah, isso é fenomenal. Eu acho lindo. Ai, que legal. Ai, muito bom. Ô, Pepper, outra pergunta que chegou foi se vai ter continuação de máscaras. E se sim, a pessoa quer saber quando. Então, na verdade, máscaras não existiria, né? Vamos colocar assim, máscaras surgiu porque eu tinha muito material escrito, mas justamente por fazer meus livros numa velocidade muito rápida, eu detesto ficar enchendo linguiça e fazer aqueles livros grossos, aqueles tarugos. Eu tenho autores que eu amo, mas eu sei que o livro podia ter um terço a menos do tamanho que daria no mesmo. Eu enxugo, a história vai ficar rápida. Mas eu sabia que tinha muita coisa interessante, muitos personagens tinham histórias por trás daquilo. Então eu coloquei máscara, meio como se fosse aquele aperitivo, aquele gostinho, para que os leitores soubessem o porquê de algumas ações. Isso foi muito interessante, porque fechou muitas pontas, né, de vários personagens. E acabei, né, como eu não me aguento, colocando um pouquinho do que na minha mente aconteceria com os personagens, né? Que eu não posso falar aqui, senão vou soltar spoiler, depois do fim. E, obviamente, eu, como sou eu, não consigo não deixar o de suspense. Mas, assim, é justamente para que cada leitor fizesse o seu fim. Por exemplo, tem livros que não colocam fim, mas não é porque deixam em aberto, não. Não colocam fim é uma coisa, deixar em aberto é outra coisa. Não colocar fim em alguma coisa que vai dentro da emoção é diferente. Ele dá ao leitor a capacidade de criar o seu fim. E eu fiz isso. Diferente de outros livros, que eu não vou dar nome aqui, porque eu teria uma lista aqui para falar que eles simplesmente não explicam nada e te passe de tanta raiva. Você sabe. Mas eu fiz isso pensando apenas para deixar os leitores assim. Ah, é isso! Então é. E eu não podia imaginar que faria tanto sucesso máscaras. Então, tipo, eu não imagino concluir, porque na minha mente eu sempre pensei, vou deixar o leitor dar o fim que quiser, porque era uma história tão linda. Então, eu não ia destruí-la fazendo um fim que, de repente, não fosse o que cada um dos meus leitores queria. Então, eu quis que eles dessem um fim individual a essa história que eles tinham pegado carona comigo. Mas Máscaras realmente acabou indo melhor do que eu imaginava. Então eu brinco que eu nunca digo nunca. E se um dia Netflix, hashtag Netflix, topar fazer a série, quem sabe eu não me animo a fazer o que vem depois. Mas por enquanto não, por enquanto eu vou deixar para a imaginação dos meus amados leitores. Ai, que legal, mas já dá um ânimo aí com essa resposta.
E é legal você falar, porque eu sofro desse mal também, o mesmo que você sofre. Porque quando eu fiz o Amor Maybe, o título já entrega muito, né? Maybe. Maybe. E aí chega lá no final e as pessoas falam pra mim: você vai fazer a parte 2? Eu falo: não, gente, o livro acabou assim mesmo. É maybe. É maybe. E as pessoas pedem, pedem, falam: não. Não, também não vou dizer que nunca, né? Mas a ideia original é que realmente cada um construa, né, dentro desse maybe, se vai ser, se não vai ser. Mas as pessoas sempre gostam, né, de ter. É porque muitas vezes nesse filme você agrada X, mas desagrada Y. E às vezes você não quer nesse momento. Você simplesmente quer que o negócio seja suave para os dois. É, bem isso mesmo. Então vamos lá, Pepe, conta pra gente um pouquinho como que é o seu processo criativo, se você tem algum ritual, assim, algum horário que você gosta de escrever, porque você também tem que conciliar, né, com a sua carreira de dentista, que você continua atuando, né? Então conta um pouquinho, porque eu acho que é a realidade de 99% dos escritores brasileiros. Essa questão de ter uma profissão que pague mais as suas contas e a outra que também você quer ganhar dinheiro, mas no início ainda é muito difícil e tudo mais. Eu vou falar que é o meu caso também, Não, né? mas é real. A literatura no mercado nacional ainda engatinha, né? A gente tem um mercado embrionário, a gente não tem um mercado amadurecido como é o mercado americano, onde mesmo lá o número de escritores que vivem apenas da escrita é pequeno. Apesar de ser infinitamente maior que o nosso, comparativamente ainda é pequeno, né? E isso o mesmo acontece aqui conosco. Então, eu por dois motivos. Primeiro, porque eu amo os dois. E segundo, porque sim, a odontologia paga muito melhor. Porém, a literatura me dá aquilo que a odontologia não me dá, a capacidade de voar, né? Criar asas. Então, a gente acaba tendo um hobby que te paga. Aí é o melhor dos mundos, porque além de ser algo que eu amo, ainda sou remunerada por isso. A questão de tempo é muito louco. Esse exemplo eu dou sempre. Quem já viu outra live sabe que eu falo isso. A sensação que eu tenho, que o pessoal já viu aquela apresentação de Circo de Soleil e tal, aquele cara que fica lá, aquele malabarista segurando os pratinhos. Eu sou aquele cara, entendeu? Eu sou ele. É assim, o pratinho começa a ficar bambo, eu vou lá e acelera. Aí o outro fica bambo, acelera. É assim a literatura, é assim a odontologia, é assim a casa, é assim a saúde, é assim é filho, é assim é. E assim eu vou. Mas, da mesma forma, eu aprendi que eu gosto de equilibrar os pratinhos. Curioso, eu gosto de equilibrar os pratinhos. Eu tenho prazer. Então, eu percebo que, apesar de tudo, eu acho que mesmo que a literatura me pagasse tudo, eu também não abriria a mão, porque eu gosto da odontologia. Os pacientes, meus pacientes de consultório, também são ricos de histórias. Então, esse contato com o mundo exterior é muito importante para o escritor. Essa é a questão. Porque quando eu comecei a ver alguns colegas que fecharam os seus trabalhos para viver exclusivamente da escrita, se eles fechassem para o mundo, eles começam a perder essa riqueza que é estar com o ser humano. Então, ainda que a pessoa viva só disso, ela tem que arrumar uma forma de ter contato, porque é isso que traz essa riqueza de contato nas situações mais inusitadas, é que traz muitas vezes a ideia para sua história. Então, muitas vezes a ideia vinha enquanto eu estava lá esculpindo um dente. Meu Deus, já pensou eu lá esculpindo um dente? Vi a ideia, tudo para fazer de bolo, para eu anotar aquilo no papelzinho. Mas entendeu? É curioso, mas é porque o paciente às vezes usa uma palavra, ou então porque você, sei lá, entrou no estado meio alfa, e eu curto tanto essa parte de mexer em dente, de esculpir, fazer a coisa bonita, e às vezes você distrai. Você entra meio que no estado alfa. E muitas vezes essa interação mesmo, a forma de falar das pessoas, porque todo escritor tem que ser um grande observador. Todo escritor tem que ser um grande leitor e um grande observador. Observar os trejeitos, observar a forma de andar, a forma de falar de cada pessoa, observar tudo ao seu redor. E no final, o que são as nossas obras? São Frankensteins, né? É tudo que a gente vai pegando, assim, costurando de uma coisa que você viu no lugar, com uma forma de pensar, com um sentimento de uma história. E quando você vai ver uma pessoa que falou de um jeito, a pessoa que estava no ônibus de um jeito, no metrô, alguém na rua, não sei o quê, a amiga, a mãe do amiguinho do seu filho, quando você vai ver, você está juntando e vira. Esse é o barato, esse é o legal. Ah, isso mesmo, que legal. E ó, já tem gente mandando aqui também perguntas. Segura aí um pouquinho, já vamos chegar no livro novo.
Enquanto isso, vão mandando aviãozinho, porque tem uma última pergunta ainda sobre a saga Não Pare, e depois já vamos falar do livro novo. Então, manda aviãozinho aí para o pessoal ir chegando mais, para todo mundo ficar sabendo desse livro novo. E Pepe, conta pra gente também como que surgiu essa ideia, que acho que foi bem inovadora também, de você fazer a revista da saga, né? Que daí a gente pôde ver os personagens, é muito bacana. Eu, quando li, eu fiquei super curiosa. Ai, quer saber como que é a Nina, como que é o Rick? Pois Então, é, como que foi essa ideia? então, é uma coisa muito louca, né? Porque coração dos outros é terra que ninguém chega. Então, eu falava, meu Deus, vai que eu queria dar um rosto aos personagens. Mal bem, na minha fanpage e tal, eu sempre coloco o rosto de caras que seriam mais ou menos o Rick ou a Nina. Então, mal bem, os meus leitores já tinham uma ideiazinha de como mais ou menos seria o Rick ou a Nina. Mas todo o restante, eu nunca fui de mostrar, até porque eu ficava assim, ah, meu Deus, e a forma como eu penso, mas às vezes você corta o barato do leitor, você dá um rosto, e o leitor fala, ah, mas eu imaginava outra pessoa. Mas aí eu falei assim, sabe de uma coisa? Eu vou fazer isso não, eu vou mostrar para eles como eu enxergava. Mas se a pessoa pá, fala, Pepper, olha, não é nada disso, eu imagino John de outro jeito, essa mãe de outro jeito. Ok, você tem a liberdade artística para criar o que você quiser. Aqui é como eu imaginei, mas você pode imaginar diferente. Curiosamente, eu acho que se eu recebi uma única menina que falou: Ah, eu pensava que Ismael era um pouco diferente. Fora isso, a maioria foi: Que legal, tô com o rosto, ai, agora eu tenho o rosto, agora eu tenho o rosto. Então, aquele medo que eu tinha em dar o rosto, né, e de repente desagradar alguém, a gente cada vez mais eu vejo o seguinte: a pessoa que muito fica em cima do muro não agrada a ninguém. Você tem que assumir o seu lado mesmo e mostrar o que você gosta, quem você gosta, a forma que você gosta e ponto final. Ah, mas e 10 pessoas não vão gostar? Não tem problema, mas as 10 que ficaram vão te amar para sempre. E bora, vamos embora continuar com isso. Então, esse negócio que fica muito em cima do muro não está em lado nenhum. É uma coisa assim, eu sou super. É assim, lógico, eu não vou sair falando mal de ninguém, nem maltratando ninguém, porque não é. Eu sou até porque eu sou muito pacífica, mas assim, também não vou deixar de assumir minha posição se for um caso que eu acho que seja realmente importante para minha vida e carreira. E eu acho que todos os escritores devem fazer isso. Não fica aceitando o que o mercado diz que é, ou porque não sei quem disse que é. Parou! Vai atrás do que diz o seu coração, porque a história é sua, simplesmente sua. Os gênios foram taxados de idiotas e malucos até que todo mundo aplaudiu, e na hora que todo mundo aplaudiu, eles viraram gênios. Né? Porque até então eles eram idiotas e tontos. Então, para com isso, assume sua posição e bora lá, porque o mundo e aqueles que curtirem vão te aplaudir e vão junto com você. Legal, olha lá, Pepper. O pessoal está perguntando onde que vê os desenhos. Lá no site da Pepper, né? Pode entrar lá, Tem, olha, baixar a revista gratuita. isso, no meu Fala aí, Pepper. site. Não, você já falou tudo, no meu site, ou aqui na própria bio no, tem um link na bio aqui do Insta, que você vai direto, você se cadastra na newsletterzinha e ganha na mesma hora essa revista digital, fora os bate-papos, as coisas curiosas que de vez em quando eu coloco lá para bater um papinho com vocês. É muito legal. Sempre a galera da newsletter sabe das coisas primeiro. É verdade. E além da revista que está lá grátis, né, para os fãs da saga, também para os escritores tem também um livro grátis lá, né, Pepper? Fala um pouquinho aí. Assim, do fundo do meu coração, eu acho que é um presente esse e-book para quem está começando. Com Obviamente, certeza. para quem já está avançado, pode não ser nada, mas para quem está começando, é um presente que, se tivessem me dado quando eu estava começando, eu teria agarrado a pessoa e dado muito beijo nela, porque eu tive que penar muito para conseguir o que eu estou dando de graça nesse e-book dos 3 segredos, que eu acho que é assim, uma coisa assim, que faz toda a diferença para quem quer publicar um livro na Amazon. Já dá, é óbvio, é muito além disso. Você sabe, Fran, você como autora sabe, mas é o pontapé inicial para quem está começando. Já começa direito, não começa errado, fazendo errado. Porque eu vejo tanta gente fazendo tudo tão errado que eu fico com tanta dó que eu falo, pelo menos dá o primeiro pontapé certinho, começa mais ou menos certinho. A vida já é difícil para quem começa certinho, mas ainda mais para quem começa errado. Então, tentar ajudar, né? E aí eu me sinto assim como se eu tivesse plantado uma florzinha do céu com esse book.
Com certeza. Então, ó, entrem lá depois da live, né? Não agora. Depois da live, entrem lá e peguem todos esses presentes maravilhosos que a Pepper deixou. Pessoal aqui falando que te ama, Pepper. Ai, eu amo todos vocês, vocês sabem disso. E vamos lá, então. Agora, até teve alguém que perguntou aqui. E vamos emendar já a pergunta para falar do livro novo, né? Você soltou aí nas redes essa semana, né? Aquela imagem que todos Não têm me programa, né? aguentei, Fim! não me aguentei, Conta, então, sobre o que que vai ser essa não me aguentei. Olha, história. Fala tudo que você puder então, falar eu para não gente sobre posso esse falar livro. muito que nesse momento ele está sendo lido pela minha agente literária, então ainda não tenho autorização ainda para soltar para o mundo. Mas, assim, disparadamente foi a história mais difícil que eu escrevi. Mas eu vou contar para vocês o que eu posso contar. Isso eu tenho certeza que eu posso contar. Inicialmente, eu acredito que sejam três livros também. Acredito que seja uma trilogia, né? Pelo tamanho, pelo volume que a história está tomando. Porque, como eu já disse, eu vou passar a faca. Então, pelo volume que a história está tomando, até para não ficar uma coisa grande demais, que eu detesto aqueles tarugões, é meu. E eu gosto de história rápida, nada de pegar tempo da pessoa. É uma história completamente diferente e, ao mesmo tempo, tão igual. Como assim, Pepe? Diferente no sentido que não tem nada a ver com a trilogia Não Pare, não tem nada a ver com 13, os personagens principais não tem nada a ver com Rick, ou com Cole, ou com Nina, ou com Rebecca, não tem nada a ver com eles, e, no entanto, são tão mais apaixonantes quanto, e o estilo que eu estou fazendo é o meu estilo, o meu molde. Qual é o meu molde? Muita ação, histórias rápidas, muito. O chão do leitor diversas vezes, eu vou fazer você se apaixonar pelos personagens diversas vezes e odiá-los diversas vezes. E é isso, essa é a minha fórmula. Mas os personagens são completamente diferentes de Rick, de Nina, de John, de Samantha, de Cole, de Rebecca, e, ao mesmo tempo, eu estou apaixonada por um deles, porque ele é simplesmente apaixonante. Até meu marido, que é a única pessoa que lê. Ele é a única pessoa que lê. Ele fala: caramba, esse personagem aqui é sensacional. É realmente um personagem assim sensacional e com um temperamento completamente distinto. Ai, que legal. Então é uma história nova. É uma Tem, história assim, nova. essa ideia de ser uma É saga. uma saga. Agora, eu não E o sei se pessoal. será uma saga de três livros. Tudo indica que sim, que será de três livros, serão três livros, mas ainda não fechou o número exato de livros. A princípio, acredito que sim, sejam três livros. E o E pessoal vai perguntou ter ali se fantasia, claro. é isso, é, se vai ter Claro fantasia, que vai ter vai ter romance. fantasia, muito romance, muitas reviravoltas, muito suspense, ação, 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 até me dizer chega, aquela coisa de capítulo. Não conseguir, porque você vai terminar agoniada para saber o que vai acontecer no capítulo seguinte, e aí, como você não vai ter resposta, que vai surgir outra coisa, você vai ficar agoniada para surgir no outro. Os capítulos estão assim totalmente interligados, assim, muito rápidos. Uma personagem muito forte, uma personagem muito sofrida, e, enfim, ela é completamente diferente de tudo. E isso é uma coisa que, assim, que eu tô tão, assim, feliz comigo mesmo, como autor, vocês sabem. Cada história é um filho. E a gente é apaixonado igual por todos os nossos filhos. Mas a gente sabe que cada filho é diferente. E a gente vai amá-los da mesma forma, e, ao mesmo tempo, diferentemente, que cada um é do seu jeito. Eu não consigo ser aquela autora. Vou dar um exemplo que eu adoro, até por sinal, a Julia Quinn. Eu adoro os livros da Julia Quinn. Mas eu já sei exatamente quando vai começar, quando vai encontrar, quando vão casar, quando vão transar, quando vão brigar e quando vão fazer as pazes. É tudo mais ou menos na mesma numeração, mais ou menos as mesmas coisas. Mas eu gosto dela, eu curto ela, é gostosinho pra caramba, adoro ler. Porém, é uma autora que se mantém fiel a essa formulazinha. Minha única fórmula é ter muita ação, muito romance, muita adrenalina, muito suspense, mas não tem a hora certa de encontrar o personagem principal, não sabe qual é a hora que vão brigar, não sabe qual é a hora que vão ficar junto, não sabe se vai ficar junto, não sabe, e não tem nada de saber. É isso que eu gosto nas histórias que eu leio, que me prendem, e é isso que eu gosto de dividir com os meus leitores. Não deixar o leitor saber
até a última página do último capítulo do último livro. Isso que eu curto. Ah, que legal, Pepe. E o pessoal tá comentando aqui, né, que vai ser romance, ação, suspense, traição, etc. E quer saber também se os personagens vão ser jovens, vai ser para o público Jovem, juvenil. sempre, eu só trabalho com jovem, meu universo é jovem, meu universo é jovem. Uma garota de 17 anos, um garoto de um pouquinho mais, todo nessa faixa, universo jovem, totalmente, porque é o meu universo, né? Eu gosto de escrever o mundo juvenil, porque eu acho uma coisa assim, eu sou ortodontista, né, Fran? Eu coloco aparelho e eu atendo muito jovem. E uma coisa que eu, assim, que eu sou apaixonada pelos jovens é que é tudo muito intenso neles. É Sim. tudo muito intenso, né? O amor é intenso, as separações são intensas, é tudo sim ou não, sempre ou nunca. Não existe meio termo, como a gente, vai ficando adulto, a gente já sabe que, na verdade, a vida é aquele termômetrozinho, tô quente, tô frio, pra lá. Eles não, é tudo aqui ou é tudo aqui. Não existe meio do caminho, né? E aí, eu curto isso, acho que eu tenho esse lado do juvenil que ficou agarrado para sempre, acho que eu tava velhinha lá de 90 anos, adorando esses negócios, porque eu curto essa parada dessa emoção, desse tesão de sim ou de não, eu tudo ou nada, eu adoro essas coisas. E aí Que acaba legal. que eu transbordo isso para os meus personagens. Olha lá, o pessoal quer saber se vai ser mais no mundo real ou vai ser mais no mundo de fantasia, sobrenatural. Então, vai ser um misto disso aí, porque vai ser o mundo real e um outro momento. E o mundo com uma lenda e uma maldição, porém o mundo real sob o manto de uma lenda e uma maldição. E aí, em cima de. Mas é o nosso mundo, com essa fantasia correndo em cima das pessoas que vivem nesse mundo que sofre o castigo dos deuses. Já acho que eu falei muito, Tá? Não, a gente quer saber muito. Ó, o pessoal quer falei saber também se você muito. vai Falei muito, se você vai querida. estar tá na Bienal. Você vai estar tá na E a gente vai estar. Bienal esse ano, Pepe? Então, eu Como ainda é que não sei tá? Esse dizer, tá meio complicado ainda, ainda né? não sei dizer, Fran, até por ser da área médica, eu ainda tenho muitas ressalvas, muito cuidado em relação a isso. Quem me vê trabalhando com meu EPI no consultório, todo aquele equipamento de proteção, né? Luva sobre luva, máscara sobre lá, máscara, óculos de proteção, jaleco, capô, enfim. Eu pareço um astronauta dentro de um consultório dentário. Depois eu saio dali e começo a agarrar todo mundo numa Bienal, que eu adoro agarrar, quem me conhece sabe que eu agarro, beijo e abraço todo mundo. Eu me sentiria assim meio farsante. Tem algum lugar que eu vou estar mentindo, ou com um ou com outro. Então, do ponto de vista, eu vou precisar transar isso ainda dentro de mim, vou precisar ver como é que vai estar as métricas da doença no país. No momento, entendeu? Porque eu sou da área médica. Eu não consigo falar, olha, eu esqueci isso. Se no meu consultório eu estou atendendo, eu sei que lá eu sou dentista, trabalho ali na boca do gol, né? Paciente de boca aberta, eu atendendo, eu sou a pessoa mais arriscada a pegar, sou eu, então, obviamente, eu tenho que ter alguns cuidados. Mas eu, como escritora, eu sempre adorei agarrar, beijar, abraçar. Obviamente que a Bienal vai ter outro esquema, você vai ficar distante da pessoa e tal. Mas isso tudo vai ter que ser pensado. Eu não digo nem sim nem não. Vamos esperar. Nós estamos em outubro. Vamos ver como vai estar isso até lá, né? Muita coisa pode mudar, né? Eu ainda não sei. Não sei honestamente. Então, aguardem aí nas redes da Pepper que ela vai informando. E eu concordo com você, Pepper, ainda temos que tomar todos os cuidados, né? Vamos ver como vai se encaminhar. E olha só, deixa eu fazer a pergunta que até foi a Alice que está aqui com a gente desde o comecinho. E não posso deixar de fazer a pergunta Alice! dela. E nós estamos chegando no final e ainda não fiz. Ela deve estar, ai meu Deus, não vai perguntar o que. Vou te matar, vou te matar. E a Alice, ó, se ela estiver aí, manda um oi também de novo pra gente. Ela perguntou o seguinte: ela sabe que você tem esse trabalho intenso, né? Ela quer saber como que você conseguiu alcançar o sucesso, como que foi a sua divulgação no começo, se você tinha parceiros, como que foi esse caminho das pedras para você? Então, a primeira coisa que ela tem que tentar é o seguinte: você não pode lançar uma obra pensando no sucesso. Você tem que pensar em fazer a melhor obra possível. O sucesso vem como consequência disso tudo. Mas quando eu comecei, e talvez essa seja o maior bizu que eu vá dar aqui nessa noite, serve para Alice, serve para todo mundo. Porque quando você pensa em sucesso, o que é sucesso? O que é sucesso para uns é fracasso para outros. Então,
a métrica de um pode ser maravilhosa. Os meus números hoje eu posso falar só isso, mas se fossem os meus números quando eu comecei a falar, uau, estou bem. Então depende muito de que ponto da carreira você está. Mas o mais importante de tudo que eu aprendi é o seguinte: o que eu fazia, Alice, em 2012, quando a Amazon aportou em dezembro de 2012 aqui no Brasil, não é em absolutamente mais nada do que eu faço. Ainda tem uma coisinha ou outra do que a gente faz hoje. O que serve de aprendizado? Que o jogo, a frase que eu quero que vocês gravem aqui agora: o jogo nunca está ganho. O jogo nunca está ganho. E coitado do profissional, seja ele dentista, engenheiro e um escritor, se pensar que, ah, consegui uma fórmula, beleza, vou fazer sucesso para sempre. Não vai. Vai chegar um momento que o mundo vai falar, vai te dar beijinho no ombro, vai dar tchau para você e você vai ficar para trás. Porque as coisas mudam muito rapidamente. A pandemia foi mais do que um tapa na cara. Foi assim um chutão e tacada no chão mesmo, knockdown, né? Na pessoa. Acabou, acabou. Foi nocaute. E isso é a prova que empresas que estavam super bem se arruinaram, outras que não eram nada ficaram gigantes. Que o jogo está sempre em mudança. O jogo nunca está ganho. Mas uma coisa que nunca vai sair do jogo: a qualidade da sua obra. A qualidade da sua obra nunca vai sair do jogo. A forma como você apresenta a sua obra vai mudar. Então, era livro físico. Na época que eu comecei, eu oferecia e-book para as pessoas viravam a cara para mim, Fran. Eu oferecia para blogs. Você não quer Imagina. fazer a resenha? Eu oferecia, né, na maior humildade, assim, por favor. Aí os blogs viravam a cara para mim. E as desculpas eram as mais variadas possíveis. Ah, eu fico com dor de cabeça quando eu... Hoje ninguém tira o olho do celular, todo mundo só lê ali. A gente sabe que é papo, que, né? A gente sabe, todo mundo queria um livro físico, os blogueiros queriam um livro físico. Eu entendo, era o que funcionava na época. Até que, de repente, veio o universo digital. Vieram os e-books, agora a gente está indo aí para uma galera para o audiobook. A gente não sabe se esse vai ser um movimento, a gente não sabe quais serão as mídias que vão realmente ficar. Então as mídias passam, mas então vai ficar. Daqui a pouco o YouTube vai começar a cair, vai vir uma outra que vai surgir no lugar. Facebook já deu uma rateada, Instagram subiu, a gente não sabe quanto tempo, Orkut morreu. E aí, quando você vai vendo, tudo vai mudando. Então, como vai fazer sucesso? Sucesso é, número um, qualidade da escrita. Se apaixone pela sua escrita, se apaixone pelos seus personagens. Tente ter contato com a coisa mais importante, com a coisa mais importante dessa cadeia. Depois de você e da qualidade da sua obra, o leitor. Os escritores, eu vejo, e eu vejo para os alunos que eu dou, eles ficam preocupados: eu quero editor, eu quero agente, quero isso. Esquece! Então eu vou dizer agora: você tem que conseguir leitores. Porque os leitores é que vão fazer, vão comprar a sua obra, é que vão fazer com que uma grande editora ligue o alerta: caramba, aquela pessoa está vendendo bem. Fique já de olho em você, os agentes fiquem interessados em pegar aquela escritora que está vendendo bem e apresentar aquela escritora para uma grande editora. Então, esqueça isso. O negócio é conseguir escrever uma obra de qualidade e, consequentemente, conseguir escritores. Trabalhe em cima do escritor. É tudo. Do leitor. Do É leitor. tudo. Porque é o leitor que vai fazer todo o seu passaporte para o sucesso. É ele que será o seu passaporte para o sucesso. É verdade, falou tudo agora, Pepper. Eu assino embaixo aí de tudo que você falou. É aquela coisa, né? Em vez de correr atrás das borboletas, a gente tem que fazer o nosso jardim aqui para as borboletas virem para o nosso jardim. Ah, E o eu nosso vi jardim são os um leitores, dia. né? Que coisa mais linda. Se Essa você analogia é tiver linda. leitores, Não adianta. são as editoras que vão te procurar, né? Exato, é o caminho contrário. Foi o caminho que eu percorri, o caminho que tantos percorrem sem querer. Você consegue tocar. E o leitor faz o boca a boca para você. Isso é tão maravilhoso que são os... É lógico que você não vai deixar de falar nas mídias, você não vai desaparecer ir lá para a caverna do Saara. Ah, então eu só conto com os meus leitores, não farei mais nada. Não.
Não é isso, caramba, quem não se anuncia se esconde, você tem que estar falando. Mas eu não sou rata de mídias, eu estou sempre lá, dou uma aparecidinha, eu converso e tal, eu mantenho, porque é importante manter os canais vivos, mas eu também tenho uma outra vida. Eu tenho que dar atenção aos meus pacientes que ligam para mim, que mandam zap, que estão com dúvida no dente, isso, meu marido, meu filho, minha casa, minhas cachorrinhas, coitadinha, que tá doente. Então, são tantas coisas e a gente tem que entender que. E o próprio leitor, eu acho que no fundo. Compreende, você sabe que você é ser humano, que você não tem como ficar nas mídias 24 horas por dia querendo falar com ele. Você também tem uma vida ali por trás, ele respeita a sua vida ali por trás. Ai, eu adoro isso tudo. Ah, que legal. Olha só, alguém perguntou ali se o livro novo é para o primeiro semestre do ano que vem. O que que você Ai, vamos acha, fazer Bé? figuinha, vamos fazer figuinha. É tudo que eu mais quero, é tudo que eu mais quero. Mas vocês sabem, né? Assim que a gente acaba de escrever, uma nova jornada começa, porque agora minha agente literária está vendo, depois que ela vir, o livro vai para uma casa editorial, nessa casa ele vai ser trabalhado, nova revisão, edição, diagramação, capa, todos aqueles trâmites de, né, impressão, distribuição para as livrarias, e aí chegar às livrarias, né, para que as pessoas possam comprar e ler. Então, quer dizer, o livro é um produto tão trabalhoso, tão lindo. E é por isso que cada vez mais a gente tem que lutar por lives como essa sua, Fran, que falem sobre livros. É uma coisa tão pouca falar, tão pouco falado no país. Só se fala de BBB, ou de não sei o que, sei o quê. E isso não é que eu esteja falando mal disso, hipótese alguma. É importante, as pessoas têm que relaxar. Mas um livro, não tenha dúvida, é a maior das viagens. Você pode ter de um preço tão baixo. Você pega ali e você viaja, porque no livro é você que faz a viagem. Você determina a cor, o tamanho, o jeito dos personagens. Você cria os personagens na sua mente e você vai, pega carona com ele e vai embora. Então, eu acho tão bacana. Quantas vidas a gente pode viver com lendo livros, né? Nossa, com certeza. E que legal, Pepe. Olha só, a gente está quase Ei, chegando no finalzinho aqui, mas ó, Laurinha, saudade! deixa eu perguntar uma coisa. Você citou aí o BBB, já vou pegar o gancho. Para Não, não tô descontrair essa falando mal, pergunta agora. não, meu Deus, daqui a pouco, Não, não, não. daqui a pouco eu vou Para apanhar no descontrair, casamento. não. É para descontrair. Se a sua vida, Pepe, fosse um programa de televisão, qual o estilo de programa que seria e qual seria o nome desse programa? Olha só, pode ser canal fechado? Seria uma série de comédia ou de suspense? Ou seria uma série de comédia ou de suspense? Ou de drama? Ai, meu Deus, meu marido diz que eu sou muito dramática. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ou então, se fosse um filme, eu acho que eu seria Forrest Gump, porque também meus amigos dizem que eu vejo tudo diferente dos outros, né? A coisa está acontecendo aqui, está todo mundo vendo de uma forma, eu estou enxergando de outra forma. Então eu sou meio Forrest Gump. Eu imagino, é como se eu visse fantasia em tudo quanto é lugar. Eu também tenho muito disso, mas também sou meio dramática. Então, eu acho que eu estaria entre comédia, drama, enfim. E você ia ter que ser vários. Legal, Pepe. E conta pra gente, então, pra gente finalizar aqui, né? Deixa uma mensagem aí pro pessoal que veio assistir a live, que vai assistir depois lá no canal Senhora Literatura, que também vou colocar lá. Deixa uma mensagem aí pro pessoal que veio aqui prestigiar e assistir a gente, pros seus leitores, todo mundo. Ó, eu vi a Rafa falando, não deixa o romance fantasia morrer, eu não vou deixar nunca, porque é o que eu mais amo escrever, romance fantásticos com muita ação, muita reviravolta, aqueles que é o juvenil, é tudo que eu curto mesmo, né? Mas a dica que eu deixo, a mensagem que eu deixo, Fran, para escritores e para leitores, né? Acho que tem que separar um pouco aí, porque cada um está numa vibe diferente. Para os escritores, eu falei de início, falei no intermediário, vou falar no final, porque vai quem assistiu a live no início, quem vai assistir no meio, quem assistiu no fim. Escreva, seja egoísta. Que louco, né? Seja egoísta. Escreva o que seu coração manda e não o que o mercado diz que quer, porque isso é papo. Porque se você for escrever o que o mercado diz que quer, até a época que o seu livro for lançado, nos meios tradicionais, digital até pode ser, mas vai ser rabeta, vai atrás dos outros. Seja original,
porque até o outro ser lançado, se ele ser lançado, o que o mercado quer, já não é mais o que o mercado quer. Então, escreva com o seu coração aquilo que você quer escrever e aquilo que você não encontra para comprar. É isso que faz a diferença. Para escritor, esqueça, seja egoísta, esqueça. Eu estou escrevendo essa minha obra agora, honestamente, eu estou tão apaixonada por ela que eu sei que eu vou encontrar alguém que vai se apaixonar por ela também. É essa a sacada. Vocês têm que se apaixonar. Está legalzinha, não está pronta. Entenderam? Está legalzinha, não está pronta. Tem que estar apaixonante. Isso mesmo. Agora, para o leitor, seja mais gentil com o autor nacional. Eu tenho a sorte de ter muitos leitores apaixonados, mas eu pego livros de autores nacionais para ler, não tantos quanto eu gostaria, por tudo isso que eu falo, pela questão de tempo, pela questão de vida, e vejo obras magníficas nas minhas mãos, muito superiores a esses blockbusters que vocês estão vendo nas vitrines, que eu também leio, porque eu gosto de saber o que o mundo está conversando. E aí eu vejo, sim, existem excelentes autores internacionais, até a grande chance dos autores internacionais que a gente lê sejam bons, por quê? Porque ele já vem com a chancela lá de fora. Você não está pegando qualquer um lá de fora, você já está pegando um chancelado. Mas seja mais gentil com a leitura do autor nacional, porque nós temos, e dê mais chance ao autor nacional. Eu não digo por mim, que graças a Deus eu já tenho público, mas eu digo por tantos autores nacionais que estão aí mostrando obras sensacionais que simplesmente não são lidas por preconceito, por costume de achar que o que vem de fora é superior ao que nós temos aqui dentro. O brasileiro, tudo que vem de fora, com exceção de futebol, carnaval e sei lá mais o quê, e samba, sei lá, a gente é inferior, a gente não é. A gente está provando dia após dia que nós temos gente espetacular em todas as áreas. Em todas as áreas, inclusive na literatura. Então, essa é a minha mensagem. Vamos refletir juntos. Que linda, Pepe. E ó, aproveito então para dizer que aqui no meu Instagram e também no canal Senhora Literatura já tem entrevista com esses vários escritores maravilhosos que a Pepe falou. Tem a Tami Luciano. Semana que vem vai ser com Ai, o Maurício Gomide. Tami, Tami é um amor. Adoro a Tami. Maurício Gomide vai ser semana que vem. Outro, então, olha, quanta gente apaixonante. Bacana que passa por aqui, né? E a Pepper, não preciso nem dizer, né? Essa querida. Ô, Pepper, você tá com seus filhinhos aí pra gente fazer aquele momento do print, assim, bem bonito? Ih, depois... só tô com o primeiro e o último, mas tudo bem. Ah, pega aí. Aquele momento do print, muito bem, depois eu posto lá. Pepe, muito, muito obrigada. Como você falou, o tempo é muito precioso, então agradeço e parabéns. Eu amei, amei, amei. E olha, eu vou te dizer uma coisa, você é tão boa escritora que eu também não tenho costume de ler no Kindle. E eu falei, não, da Pepper eu vou ler no Kindle, porque merece, né? Toda a história dela com a Amazon, vou fazer questão de ler no Kindle. Não, gente, e me vale encantei, a pena, assim. Vale a pena. E a todos que queiram muito falar bom. Comigo, venham falar comigo no Direct, e se inscrevam lá, seja na minha fanpage, seja no link da bio do meu Instagram. Eu tenho lá e-books gratuitos, eu tenho lá revistas gratuitas. Escreva na minha newsletter, vem bater papo comigo, é a melhor forma da gente se encontrar e vamos nos falar sempre, vai ser muito bom. Fique por dentro que vem mais novidades por aí em breve, se Deus quiser. Obrigada, Pepe. Eu que obrigada agradeço a mesmo. Todos, muito obrigada, obrigada Fran, a todos pelo seu carinho, pela sua atenção. Aguardem então que depois vai ficar disponível essa live, caso alguém chegou ali no meio, não pegou o comecinho, queira assistir depois. Vai estar aqui no Instagram, vai lá para o canal do YouTube Senhora Literatura. E muito obrigada a todos vocês que foram tão queridos aqui, né? Ó, beijo para vocês. Obrigada, Pepe. Beijo, obrigada eu. E semana que vem, voltem para ver o Maurício Gomide, tá? Tchau. Tchau, linda.